Luz, câmera, ação. Oi, meu nome é Jerry. E se você sabe que eu sou fantasma. Como eu morri, eu tava trabalhando na pizzaria assombrada e acabou que os robôs de lá me colocaram numa roupa e me torturaram até a morte. Agora eu sou uma alma penada, daí como eu não tenho nada pra fazer, eu vou gravar esse vídeo sobre os três animais mais esquisitos, malucos e azarados que já surgiram na face desse planeta chamado Terra. Primeiro vamos começar pelo porco barbarussa, que é uma espécie de porco, porque ele é caracterizado pelo fato que ele tem um chifre no focinho, sendo que esse chifre parece só servir para a luta contra macho, já que o animal não tem nenhum predador natural, basicamente. O único detalhe é que esse chifre cresce daqui e para cá, verticalmente. Ou seja, se por acaso o animal não conseguir quebrar o chifre, ele vai crescer, crescer, crescer até que caia no crânio e o bicho morre. Se isso não é azar, eu não sei o que é. E bem, por algum motivo essa espécie ainda está bem comum aí. E esse porco dos infernos vive na área da Indonésia, essas coisas. Às vezes ele fica constantemente tentando quebrar o chifre para não morrer. Além que esse chifre maldito só existe no macho. A fêmea, ela tá segura. Animal número 2, o okapi, que é uma espécie de bicho que é tipo uma mistura entre cavalo, e girafa. Uma mistura de cavalo e girafa. Esses bichos basicamente parecem ser bem parentados com os ancestrais da girafa, sendo que esses bichos são conhecidos por ter uma coloração bem interessante, já que a metade do corpo é marrom e as pernas têm a listra de zebra. E a cara também é branca. Esses são animais bem grandinhos e bem raros. E não se vê muito deles nesses últimos tempos. Aí, é uma espécie bem ameaçada de extinção. Mas felizmente a gente pode ajudar um pouco, não sei, com doações ou algo assim. Bicho número 3, que é aquele peixe bloop. No caso, aquele peixe que você fica vendo aí em vídeo, desenho, essas coisas, onde o bicho parece estar molengo e tipo, parece estar com a cara achatada, toda feuda, boiada. Sobre isso, como posso falar? O animal, na verdade, tem uma cara normal para um peixe quando ele está na água, já que o detalhe é que ele vive lá no fundo do mar. Quando ele é pescado, acaba que a cara dele murcha e fica parecendo como uma abominação vinda do inferno. No mais, ele na água, quando ele tá lá embaixo, bem, não vai parecer tipo o bicho mais fofo do mundo, mas ainda é um peixe normal. Ou, ou, então, acho que já terminou. Tchau, tchau. Vou tentar recomeçar esse novo canal do YouTube. Porque eu sou fantasma e agora, como eu estou morto, eu não sei o que eu vou fazer nessa pós-vida. Tchau.